O meu nome é Eugênia de Lira Pessoa, nascida na Barra do Taquari, registrada em Bom Conselho, Pernambuco. Eu sou pernambucana. Então, me casei no dia 3 de maio e vim para Alagoas no dia 4 de maio. Nascimento, 27 do 6 de 36. Manuel Paciente Veiga, Antônia Eugênia de Lira Veiga. Meus avós eram José Tavares de Barros. E o nome da minha mãe, da minha avó, era Antônia Eugênia também. A mulher do meu avô, minha avó, era Antônia Eugênia. De Padrinho Tavares. Era o pai da minha mãe. Ele era assim, agricultor também. Era um senhor bem, bem galegado, bem bonito, gostava de fazer festa, muito religioso, muito amoroso à família. Era em Lagoa de Pedra, um lugar muito bonito, festejar, fazer muito festejo. É sete mulheres e quatro homens. Era Severino, Josa, José, Cristino e Floriano. E minha irmã, Maria, Pureza, ainda está viva, 94 anos, 95. Pureza. Maria Pureza, Irene, foi Irene. Aí vem Eugênia, sim, Cecília, Eugênia, Nazaré e Nazarena, foram as gêmeas. Que eles tiveram dois filhos gêmeos. Todos nasceram lá, e se criaram lá, e se casaram, vieram tudo. Era de pequena, era a coisa mais linda. Eu andava em ovelha. Andava em carro de boi, andava em. Montava em. Pegava cavalo no mato, ia pegar, botava só o cabresto, passava, botava o cochicho e passava a perna, trazia. E estrelava mais para meu pai. Quando meu pai chegava aqui, assim, fazer pagamento dos trabalhadores, aí pai dizia assim: gente, meu cavalo. Eu digo: rapaz, seu cavalo está. Quem foi que trouxe? Eu digo: eu, pai, fui pegar. Aí levava uma cunhinha de milho, dava o cavalo. Botava um cabresto, botava um estouro, passava, botava o dedo no, na junta do cavalo, passava a perna, vinha embora, trazia o cavalo, já atrelava com sela, com tudo, e já pronto. Aí quando o pai estava todo arrumadinho, já meio que ele pai tinha problema dos ossos, aí eu botava as esporas, aí encostava o cavalo assim na calçada, ele montava, aí pronto, ele ia-se embora com um guarda-chuvazinha, ele só se gostava de andar todo de terno, todo arrumadinho, aí ia fazer os pagamentos dele. A colheita lá era café. Eu acompanhei muito a apanhadeira de café. Apanhadeira de café com Dona Eugênia. E também media as latas de café. Porque as mulheres naquele tempo não era pela diária. Se você dissesse assim, põe 10 latas e você 6, você perdeu, você ganhou. Aí ganhava mais, porque era pela lata de café que pagava. Também cada farinha. Para ir para o Catitu. Não tinha porque era puxada a boi. A moradeira, tudo, não tinha nenhuma que tivesse coragem de ir pro Catitu, para botar mandioca no Catitu. Aí mãe e pai chegava assim: ô Antônia, você pode deixar a Eugênia agora, que eu ajudava muito a mãe, mas é Irene. Você pode ir agora lá, deixar. Pode, paciente, pode ir. Aí dentro de 1 hora, era 3 coxos de massa, de mandioca, e eu ia pro Catitu. Era uma botando a massa e eu toda, para poder a massa não voar no rosto. E todo mundo só a visão, aí pronto, e botava. Quando era 1 hora, 3 coxos de massa. Quando era tarde, de novo, de 4 às 5, o pai que trabalhava, que no, meu pai era assim. Ele, cada farinha, trabalhava durante 3 meses, de dia à noite. Aí tinha aqueles vasos grandes, antigamente, né, era, ou senão aqueles quartos forrados com esteira, para guardar as farinhas. Nesse tempo, eu tinha assim, que eu me casei, eu ia completar 20 anos, no dia 27. E me casei no dia 3 de maio. Aí nesse tempo eu tinha assim 17, 18. Eu nasci assim nessa disposição. Nada para mim era difícil. O meu marido eu conheci assim. No dia que meu sogro morreu, aí ele foi lá para casa
para pegar um lanche lá para o pessoal e também para mim preparar almoço para o pessoal que vinha pegar o caixão dele, que foi feito por um tio meu, tio Pedro Chiquinha, que era quem fazia o caixão. Aí quando ele chegou, ele me disse, eu fui no terreiro, peguei um capão, matei, preparei o almoço, eles iam tudo almoçar na minha casa. Foi dessa maneira que eu conheci ele. Aí pronto, daí pronto. Aí eu ia para Quebra-Angula fazer tratamento de dente, que a gente fazia tratamento de dente em Quebra-Angula. Morava lá, ia para Quebra-Angula. Ia a cavalo, ia e voltava a cavalo. Andei muito a cavalo. Aí pronto, nessa ida ele ia também, porque ele ia para lá receber um dinheiro de leite, que era lá de Quebra-Angula, que ele recebia o dinheiro de leite. Aí ele acompanhava a gente também, e nisso começou o nosso namoro. O casamento foi assim. Foi no dia 3 de maio. De manhã foi o casamento de Maria, minha irmã, que era mais velha, casada com Antônio de Zimira, primo. E o meu casamento foi às 3 horas da tarde. O padre ficou para nos casar tudo num horário só. Maria foi 10 horas da manhã e eu foi 3 horas da tarde. E lá mesmo, na fazenda lá. Que era uma casa bem bonita, um altar muito bonito, oratório, tudo. E meu pai era um muito religioso, era muito amoroso os padres. E o casamento, nenhuma casa fora da casa dele, era tudo na casa dele. Eu fui morar em Lagoa do Rancho, porque meu marido já estava morando em Lagoa do Rancho, já tinham vindo de Pernambuco, que depois que o pai morreu e tudo. Aí eles vieram comprar lá Lagoa do Rancho, um lugar, para botar um comércio. Aí foi quando a vez que botaram, não deu certo. Aí, quando eu cheguei, a minha sogra era quem vivia vendendo lá umas bebidinhas, misturadinha, né? Com umas bolachinhas de canela. Aí, naquilo, tinha o salão estava desocupado, muito desocupado, que era de comprar, fazer compra de feijão, farinha, essas coisas. Aí, eu disse, eu vou botar aqui um lanche para o pessoal das feiras. Lagoa do Anjo, todo domingo tinha feira. Aí, comei botando uma lanchonete lá, arrumei umas cadeiras lá e uma mesa com o Padre João Miguel, que era um senhor de lá muito conhecido. Ele tinha umas cadeiras, uma mesa muito grande, cadeira. Ele me emprestou-me. Aí eu comecei botando o lanche. E naquilo era assim, cheio de gente. A minha sogra era muito ciumenta e tinha muito raiva assim. Aí ela tinha uma loucura na cabeça dela, dizia também: a bicha tem um jeito arreganhado, só pode ser assim, cheio de gente. Eu dizia: não, tia senhora, é porque minha maneira de eu ser. Sou assim, é a minha maneira de eu ser, de eu atender o povo. Eu atendo criança, velho, menininho, tudo. A senhora não vê os amor das crianças que fica aqui na minha casa, cheia de criança, com tanta criança que o povo deixa. É porque é a minha maneira de ser. Aí, pronto, aquilo começou a me aperrear muito. Aí, o finado Luiz foi, alugou uma casa, botou ela em Palmeira dos Índios. Aí, pronto, dali. Aí, quando ela saiu, a gente juntou São Antônio, Alencar e o finado Luiz. Todos três já morreram. Aí disseram: vamos vender agora esse ponto, que era o ponto do comércio. Aí eu disse: e quanto é? Aí eles: 3 mil. Eu disse: não, não tem nada surgir, que é o que os 3 mil eu já estou com ele, eu vou ficar. Aí Alencar disse: se eu ainda não ficasse, eu ficava. Aí dali eu botei um comércio. Aí no comércio eu botei padaria, mercearia e tudo. Menina, era assim de gente. No instante eu melhorei e comprei um sítio no Tingui. Uma fazenda lá, plantador de fumo, não era sítio. Plantado de fumo. Comprei 45 primeiro, comprei 30, a compadre Antônio, lá, compadre Antônio, lá, era, não, esqueci o nome dele. Ah, depois que ele comprava muito fiado, e era muito morador, muito meio, era família muito grande, e eu vendendo. Aí ele disse: ô, dona Gê, vamos fazer. Era o comadre, né? Eu fui ser madrinha de uma menina dele, de Crisma. Aí ele disse: ô, comadre, vamos fazer um negócio, uma tarefa. Eu disse: vamos. Aí ele fez conta de 30 tarefas de terra. Aí com 2 feiras ele terminou. Aí ele fez mais conta, mais de 10 tarefas de terra. Eu comprei. Aí eu disse: eu vou embora pro Tingui. Aí fui embora. Mandei fazer lá uma casa de taipa, só no barro. Entrei na casa sem piso, sem nada e sem porta. Aí o compadre Benedito, que era irmão do compadre Antônio, seu Luiz Carara, botava carroça de burro numa porta para não entrar nem gato e nem cachorro, né? Que antigamente era assim, né? Aí depois, com uns 3 dias, chegou às portas. Aí pronto, aí, nesse tempo,
Eu só tinha Silvânio, Sedna, Solândia, Silvânio, Sedna foi engatinhando. Essa. E Sinaldo nasceu no Tingui. Cíntia Tingui. Sinaldo é do Tingui. Aí passei lá 4 anos, plantei fumo, a gente tem 4 safras de fumo, vendi. As folhas, as outras coisas não eram para minha despesa. E a safra de fumar 1 ano todinha. Tinha muita casa. O trem passava assim por trás da minha casa. Era. A estação do trem era abaixo da minha casa. Uma vez eu peguei o trem para ir para Maceió. Lá. Aí fui para Maceió de trem. Outra vez eu peguei em Palmeira dos Índios para vir para Lagoa do Rancho. Eu fui lá para casa do meu pai. Aí pronto, de lá eu vinha a cavalo. Aí ficava. Aí eu peguei o trem. Aí vim embora. Aí tinha a estação em Lagoa do Rancho. Aí parava lá e vim embora. Outra vez também para Maceió. Também eu pegava trem para Maceió. A primeira vez, ali, como ali em frente à Nossa Senhora do Bom Conselho, que era ali do compadre Alonso. Não era? Era. Já tinha aquilo ali, né? A igrejinha era aquela igrejinha pequena. Aí depois começaram a fazer aquela igreja grande, foi da vez que arriou a primeira vez, quando estava quase montada, arriou. Aquela igreja Nossa Senhora do Bom Conselho. Não se lembra dessa história? Se lembra, não? Foi. Foi. Quando estava fazendo aquela igreja grande, Nossa Senhora do Bom Conselho, quando estava bem aumentada, aí um mau trabalho, que ela arriou. Aí começaram a fazer de novo a nova igreja Nossa Senhora do Bom Conselho. Parece que morreu uma pessoa e outro se machucou. Foi. Aí pronto. Ali era que era ao lado, era com o padre Alonso, era a família do padre do lado de baixo, numa esquina também vendia couro, roupa, essas coisas, negócio de couro, dessas coisas. Era. Aí foi o que mais que eu me lembro mais, era dessas coisas, né? Que tinha também uma piscina, né? Ali onde era ali hoje, no Gulima, não é? Em frente ali, antigamente, eu tinha uma piscina bem grande, uma queda d'água. Ah, o compadre Alonso de Abreu. E seu Francisco da massa de trigo. Seu Francisco que media a massa de trigo, as latas cheias de banha, que antigamente era banha, né? E os fermentos, era com seu Luiz. E o compadre Alonso de Abreu, com a comadre Odete, era quem me começou me fornecendo. Pronto, isso era como supermercado, não faltava o açúcar, o feijão e todo mundo, o milho, tudo no mundo, eu vendia, né? E mais pão, aí arrumei a padaria, o Raul da padaria, que tinha morrido agora há pouco tempo, era padeiro de lá. Bom, eu já aparecia lá, que ele gostava muito de cantar história, e bater já pandeiro, e cantar, e ficava cantando e batendo. Era. Na frente da padaria e tudo no mundo, eu ficava para lá e ficava para cá. Tinha que ficar lá no salão e enchia de gente lá no salão, ia tocando pandeiro e cantando. Tinha vez ele vinha, meu, tava muita gente ali. Ele é que eu vou agora ajudar. Aí vinha e me ajudava. Era, ficava mais eu também. Era um filho para mim, José do Rojão. Era o Ranulfo, esse menino que foi morto. E também, e na padaria, era eu e uma moça que trabalhava lá. Era, e quando eu me apertava, aí vinha, eu tinha um Oscar, um sobrinho do Antônio, também, que era de Palmeira dos Índios, que trabalhou muito tempo comigo também. Eu trabalhava um bocado de moreninha lá. Eram umas 6 moreninhas, eram umas meninas que os pais tinham morrido. Era um morador que hoje está morando em São Paulo, com o padre Zé Bernardo, Chico Pretinho. E tinha lá um bocado de gente, um bocado de moreninha e tudo no mundo. E aqueles homens tudo para carregar as calças e tudo, para quebrar, para trazer fumo, para poder. Era, me ajudava também. 45 tarefas, plantei só 30. 30 tarefas. O Zé era a casa do morador, tinha 3 casas de morador. Eu deixava cada morador uma tarefa, para eles se alimentarem também. Nesse tempo, eu não sei quem foi que comprou, porque eu juntei a safra, toda tinha 4 safras, fiz uns salões grandes, enrolava com lona preta e fazendo os depósitos.
para poder, porque eu não via, não vendia, devia nada a ninguém, ali tudo era meu, e fui ajuntando. Podia juntar até 5 anos a safra, mas depois de curada, pode juntar até 5 anos. Aí quando tá 4 safras, aí foi que eu vendi, aí comprei a Rua Governador. E meu pai lá, ele gostava de plantar uma tarefa do edifício. Porque ele era fumador, meu pai. Era feito em papel de milho, em casca de milho, papelzinho. Pegava, cortava com a tesoura, cortava e cortava o miudinho na tábua e todo mundo, a gente de noite, Irene, pai, Irene, cortando fumo, pai, e pai fazendo cigarrinho, nós fazia, quando terminava, ia rezar o texto. Aprender todo, toda noite nós rezava o texto, junto com meu pai. Quando terminava, era uma cozinha de todo mundo, que era muita gente. Aí fui para Lagoa do Rancho, né? É, aí pronto, aí de lá fui pro Tingui, foi da vez que eu comprei a Rua Governador. Aí quando eu cheguei, aí conheci a Lúcia do Chocolate vendendo Avon, foi que eu entrei vendendo Avon. Quando foi, aí depois eu vendia muito, ela foi me botou na empresa. Eu tenho uns 50 anos que eu vim pra Rua Governador. Porque eu vim embora para botar meu filho para estudar. Porque se lá no sítio não estudava, eu ia botar assim, estar para cima e para baixo, no mundo assim, para estudar, não. Aí que até meu marido disse, quando é que você vai? Eu digo, vou botar meus filhos para estudar. O que eu tive de fazer, eu já fiz. Já tenho minha casa, vou embora para lá. Aí fui. Nesse tempo, já tinha 4 filhos. Solândia, Silvânio, Sedna, Sinaldo. Na Rua Governador, Sinielza, Severino, Celso e Simone, porque eu tive aquele problema de doença, de uma mola. Eu passei um tempo internada na casa de São Sebastião, achei em Maceió. Aí, graças a Deus, que eu escapei, que o médico achava que eu não ia escapar. Aí fiquei boa, aí descansei 5 anos para não pegar um menino, para não nascer com problema. Aí foi que o primeiro foi Severino. Aí nasceu Severino, com 4 meses nasceu o Celso, 1 ano e 6 meses nasceu a Simone. Aí eu já encerrei. O Alto Cruzeiro, ali onde é hoje o Costa Rego e aquele colégio, ali era um lugar de criar vaca, que era do seu Francisco, mas da dona Francisca, abastecer Arapiraca com água, e jumento para abastecer Arapiraca d'água. Onde a Sinelza mora hoje, que eu comprei o terreno, era lá, era 3 cacimbas desse jumento, carregaram água no, nas corotas para abastecer a Arapiraca de água. Eu comecei costurando. E aí depois, quando ia vendendo Avon. Aí tinha muito produto de Avon e tinha muita costureira, que ali era cheia de costureira. Aí eu fui, resolvi fazer um quartinho, fazer um armarinho. Dali eu cresci. Aí comecei comprando cosmético. Aí vinha cosmético do Rio Grande do Sul, com o seu Antônio da Martins, que era a firma, a empresa era Martins. Aí os produtos de cosmético vinham do Rio Grande do Sul. Aí eu comecei botando, aí era assim de gente, de cosmético. Eu vendia, que era de carro chegar, um monte de caixa a vender. E também aí continuei em armarim e tudo. Quando foi depois, aí com a mãe, a luta era muito grande. Aí eu passei a minha revendedora para ela ficar da empresa, pela empresa, e deixei a bom, porque a luta era muito grande. Olha, linha, flash care, elástico. Eu ia para Natal 2 vezes por ano para comprar coisa bonita, forra de roupa. De todo mundo, de forrar camisa, de fazer gola de camisa, de tudo eu tinha. De tudo que fosse no armarinho. Era o armarinho mais famoso dentro de Arapiraca, era o meu. Não faltava nada. Mas então sabe? Vendia mais. Eu não posso nem dizer, porque se fosse linha era demais. Fosse flash, que é misericórdia. Linha, Ave Maria. Elástico, bico, para enfeitar roupa. Forro, que naquele tempo era roupa forrada, para forrar roupa. Eu vendia tudo no mundo, eu vendia muito. Porque eu não faltava, eu era costureira, eu entendia de tudo quanto fosse. Sim, também Marinex, Duralex, eu vendia muito, eu tirava em primeiro lugar. Aquela mãe de família ia casar aquelas filhas e ia comprar para aquelas filhas, para dar de presente. E tinha muito.
costurava, bordava. Fui uma grande costureira, bordadeira na máquina. Não tem que bordar na máquina hoje, como eu bordo ainda. Só tirar o pé da máquina, porque o pé não chama costura. E só deixava a agulha e tudo. E aquele negócio no bastidor, tudo desenhado. Ali vinha, ali a gente fazia, ali continuava. Deus, primeiramente. Porque casou-se um primo meu, lá em Pernambuco. E nós fomos fazer uma visita, depois dele casado, um filho de tio Cazuza, com tia Laura. E ele era primo da gente, Sebastião, do tio Cazuza, mas tia Laura. Aí nós fomos fazer uma visita que ele tinha casado, que a gente era muito assim, a chegada da família. Aí quando cheguei lá, vi aquelas panos de bordado na máquina, muito bonito. Aí quando eu vi, aí cheguei em casa, fui fazer e eu fiz. Eu fiz uma coleção que hoje eu tenho, de solteira. Só não tenho toda, porque eu dei a coxa, eu dei para a Sena, para botar no Livino. Tinha outros pequenos, foram levando. Hoje só tem duas peças aí. Somente o resto levaram tudo. Hein? Eu costurava para a noiva. Eu fazia até boquete de noiva, ainda eu fiz. O meu mesmo. Meu boquete de noiva, quem fez o cacho do boquete da mão. Quem fez foi a coisa mais linda. Eu pegava nele e tremia todinho. Porque eu fiz as flores, os cravos. Quando acabar, peguei o arame, forrei todinho assim. Quando acabar, pegava um lápis. Aí passava, enrolava. Aí dava três enroladinhas. Aí o de baixo, o de cima aumentando, quatro, cinco. Aí quando a gente pega assim, aí o boquete fica todo se tremendo. As folhinhas ficam, invenção minha e deu certo. Aí que todo mundo me admirava. E o meu buquê da minha cabeça também foi eu que fiz. Ele botou uma professora, que era uma professora, Dona Idalina, que era lá de Lagoa de Pedra, perto do meu avô, e vinha, todo domingo tarde, o pai vinha pegar ela, e quando era no sábado tarde, quando terminava o argumento, que era ter argumento de palmatória, quando terminava, o pai ia levar ela de novo lá. Aí quando era na hora do argumento, como eu sabia, respondia tudo, matemática, aritmética, catecismo, tudo no mundo, eu era decorado na minha cabeça. Aí, na hora do argumento, eu não ficava junto com os meninos. Ficava pai aqui, Dona Indalina e eu no meio. Aí, quando ele fazia aquela pergunta, aquele menino, tudo que nem ninguém respondia, aí o pai dizia, e você agora, Eugênio? Eu digo, é assim. Aí a palmatória ia comer. Era, e eu não dava não, porque eu era bem magrinha. Com 9 anos, eu repeti o 9º ano 2 vezes, porque não tinha quem me ensinasse. Pai não queria que me ensinasse. Quando eu estava noiva do Antônio, aí pai disse, um dia, já perto do meu casamento, pai disse, minha filha, me dê essa aliança, que esse casamento não vai dar certo. Aí eu disse, se eu me boto no colégio das irmãs para eu estudar, que era onde ele confiava, ele não confiava em qualquer colégio, não. Se eu me boto no colégio das irmãs para eu estudar, ele disse, não, se eu botar você, precisa botar as outras. Eu digo, então o senhor vai fazer meu casamento. Eu, mas meu pai, era gente, era como dois irmãos. Mãe mesmo dizia, ó, paciente, você e Eugênia, pareceu dois irmãos. Pai contava aquelas histórias que antigamente tinha aquele pessoal que vinha olhar as terras, não era? Como era o nome? Era, essa semana eu vi passando na televisão, de 3 anos vem olhar se os donos da terra são os mesmos, como é que está, como não. E pai era quem dava dormir daquele povo. Ele passava um mês e pouco, trocava de cavalo, deixava o cavalo dele, levava o de pai, e eles contavam a história. E eu com as minhas panhadeiras de café, elas contando a história, eu contava. Quando era de noite, pai contava uma história, eu ia contar outra. Aí mãe dizia, mas você, paciente, você e Eugênia parecem ser irmão. Mas era mesmo, era um amor tão grande que eu tinha do meu pai. Eu cuidava dele quando era doente e todo mundo. Até quando ele estava para morrer. Foi 13 dias que eu fiquei cuidar dele, fiquei botei a vela na hora. E ajeitei ele todinho na hora de... Foi no sítio, lá onde ele morreu. Aí pronto, e eu fui quem fui. Ajeitar meu pai. Foi eu, Floriano, meu irmão e Cici. Os outros tudo era para chorar, e eu não. Eu sou forte. Porque eu sou, não é Deus que me preparou assim. Eu fui quem cuidei de meu pai. Até os momentos. Ave Maria, tenho tanta saudade do riacho. De pegar peixe, né? Era aquela roca, de tarde assim, chegava de tarde, pai dizia, meu, com uma vontade tão grande de comer um peixinho. Eu dizia, é, pai. Aí naquela mesma hora eu saía, ia lá para a vagem,
que de um lado, cá de cá, era em pedra. E lá era uma corrente d'água que vinha assim, debaixo de um pé de ingá. Aí tinha uma loca. Aí eu sabia onde era o lugar do judiá. Que o judiá é mais fácil de se pegar. É. Aí eu chegava lá, botava a mão na loca, pegava o judiá. Aí pegava um pauzinho, que tivesse um ganchinho assim, uma vara aqui, um ganchinho. Aí puxava o pescoço do judiá, botava no ganchinho, aí botava de lá. Metia a mão, pegava no pescoço, chegava com três judiá, bem grande. Aí eu disse, já dá. Quando eu chegava lá, eu digo, olha pai, ô minha filha, onde é que tá esse judiá? Como é que você pega esse judiá, minha filha? Meu pai, é tão fácil, pai. Oh, minha filha, só você. Aí ele passava assim, a mão na cabeça. Aí pronto, aí fazia aquele jantarzinho de noite com peixe, com os bacalhau, com o judiá. Eu tenho saudade, assim, de Lagoa do Rocha, né? Porque foi onde eu comecei, né? O conhecimento foi tanto, quando eu saí de lá, tanta gente chorava. Era porque eu era, assim, muito de caridade, viu? Era, aquelas mulheres que contavam para ganhar neném, que às vezes tinha aquelas parteiras, não fazia. Aí, irmã, eu telefonava para o doutor Geraldo Cajueiro. E o doutor Geraldo Cajueiro era quem vinha fazer o parto daquela mulher. E era tanto que aquelas mulheres que estavam com ela, quando o doutor Geraldo chegasse, ela saía, não queria ficar. Aí ele pôs na mesma hora, aí dizia, vai chamar a dona Eugênia ali, chamava. Aí eu ia, que era para eu ajudar ele para condenar. Oxente, ainda peguei uns três meninos mortos e morri na barriga da mãe. Aí ele dizia, ah, dona Eugênia, está morto. Aí eu ia lá dentro, pegava uma bacia, uma coisa qualquer, ela botava a mulher assim, aí eu já recebia aquelas crianças, pegava com uma bacia aqui, aí ele fazendo parte, eu já tirava aquelas crianças mortas. Foram tudo feito normal. Foi, era a doutora, lá minha parteira lá, era uma tia da pastorinha do Bandeira Rio, uma Filomena. Foram, dos que nasceram em Lagoa do Anjo, foi tudo lá. Agora, do sinal, eu não estava passando bem, aí o compadre Haroldo mandou, veio, o doutor Geraldo Cajueiro fez meu parto do sinal, lá no Sitingui, já. Mas o resto tudo foi normal. Uma, era uma que trabalhava no hospital regional. Aqui foi Sinieza, era uma crente ali na Rua Brasília, que me fez meu parto. E da Simone foi no hospital Nossa Senhora de Fátima. E quando meu pai, eu fui cuidar do meu pai, eu estava no começo do gravidez da Simone, aí eu assistindo aquele sofrimento dele todinho, né? Aí a Simone criou-se muito fraquinha. E doutor, quando eu cheguei, eu só dava para chorar. Porque eu sou assim, na hora que morre, eu cuido bem, mas aí depois, aí me dá aqui, quando passa tudo aqui, me dá vontade de eu chorar. Aí eu me dei aquela vontade de chorar em casa, não comi nem nada, aí eu fui para o doutor Judá, que era meu médico já, nós somos até primo. Aí eu fui lá, aí depois ele disse, ô, prima, você sabe que você está grávida? Eu disse, não, doutor, já é, prima. Aí começou me medicando, eu tudo, quando foi, depois dizia que disse que escutava o coração da sua bater, de que não estava. Aí faltando 10 dias para 9 meses, aí doutor Judá disse, é melhor fazer logo a sua cirurgia, porque é mais certo do que esperar pela lá, não sei que talvez ela não nasça, não. Aí foi preciso botar um CTI em Maceió. E aí foi que tirou ela, e ele só chama, doutor Judá só chama Simone, de cimento de fuma. Botou o apelido de cimento de fuma, porque ela nasceu bem miudinha, bem moreninha. Hoje ela é branquinha, ela é morena, não é pretinha, mas por causa da circulação ela era moreninha. Aí ficou no CTI, ficou, eu passei ainda, passei 23 dias lá, na cidade de Fátima. Não tinha não, para mim tudo era fácil, que eu trabalhava muito, né, estava para estudar e o cuidado, não era. O sofrimento que eu tinha era quando ele me enganava, que fugia, casava, porque tem um exercício. Criar um divertimento. Agora, quando fica grande, cada caqueira engana a mãe. Aí roda, roda, fica pula para a mãe, né? Porque casa não dá certo, sobra. Aí vem para casa. A mãe é que vai tomar conta do neto. Porque já não tem cuidado, já está aquela de mantê-lo. E a gente é que é mãe. Aí é mãe duas vezes, né? Ah, foi um sofrimento muito grande, não foi? Foi para muita gente. Eu sei que eu morava aqui, eu tinha um armarinho, tinha tudo, janela, tudo. Aí
fazia meus movimentos, costurava tudo bem, só minha pobreza muito grande, né? Mas os meus trabalhos de costureira, de tudo, não faltava chuva para a linha da agulha entrar, né? Para entrar a linha na agulha. O meu maior sonho que eu tinha na minha vida, quando eu me casei, que eu vim morar em Lagoa do Rancho, que abriu o Costa Rego, minha vontade era só de estudar. Continuar meus estudos, ter formatura de estudante. Assim, uma pessoa pobre, uma pessoa assim, doente, ou qualquer coisa assim, eu tava, era muito de igreja, né? Era ajudar a enxoval de criança na igreja, a qualquer coisa na igreja estivesse faltando, se soubesse qualquer coisa, fazer visita, levar qualquer coisa. Aí, eu era assim, de muito, assim, de ajudar. E então, botar aqueles pobrezinhos para dormir lá no Alto Cruzeiro, lá de fora tinha uma área, aí eu botava três caixãozinhos para aqueles pobrezinhos dormirem lá. Eu era um senhor de idade, velhinho. Aí quando pensei que não, aí foi da vez que foi acabado o mercado. Eu saí para poder fazer, abrir, para poder botar o mercado para o Silvânio. Aí foi que eu acabei. Aí eu tinha dado fé, aí encontrei ele na rua. Aí eu disse, eita, naquele colchãozinho que o senhor dormia. Achei um crucifixo e uma imagenzinha do Sagrado Coração de Jesus, uma medalhinha pequenininha, e é em ouro. Aí eu vou, qual é o dia que o senhor vai pegar lá em casa, o que é que eu estava, não, senhora? Eu deixei uma lembrança para a senhora. Ainda hoje eu tenho, está aí guardado. É. E quando eu morava na rua, o Padre Jeff também, era para aquele pessoal tudinho que passava, já tinha aqueles pessoal certo, deu para preparar aquele prato para dar almoço àquele povo. Olha, o texto da misericórdia, 3 horas da tarde. O texto de Nossa Senhora, que é 6 horas, eu faço 5h30, para poder assistir Jesus Te Ama, pela Novo Nordeste. E quando termina, aí vou assistir a missa na Rede Vida, pela televisão, que é uma missa muito bem explicada. 7 horas, de 7 às 8. Arapiraca é uma grande cidade, porque foi onde eu criei a minha família, foi onde eu comecei a minha vida, e a convivência do povo, o amor que eu tenho pelo povo, o povo tem por mim, o conhecimento. Não é lindo? Porque o conhecimento que eu tenho dentro de Arapiraca não é fraco. Olha, ali onde é o João Paulo II, ali, quem era ali? Era não, o povo vendia calvão. Foi muito comprar calvão quando eu cheguei ali. Que ali era vender calvão. Aquele riacho, não era? Era riacho. Que morreu até um rapaz lá afogado, ali onde é o Zé do Boi, daquele lado, aquele riacho velho, preto, fedorento. Era muito bonita a casa. Era um pessoal muito. Era muita gente que gostava da Praça Marques. Era muito visitada a Praça Marques. E o povo olhar aquela. Como foi que você falou? A queda da Rota Luminosa. Era. E também as festas de idade, era. Era que tinha também antigamente, como era aquelas festas que era... Eu me lembro que existia muito isso, era 3, 4 noites de festa. Era, que hoje eu me lembro. Mas eu até me esqueço o nome, como era. Tinha cinema, e não tinha cinema, eu já criei meus filhos, já vinham para cinema quando chegava. Que eles pediam para vir para cinema. Aí eu dizia que passasse de 10, quando terminava o cinema era 10 horas. Chegasse 10h15, assim, era para chegar 10h15 para eles não ficarem na rua. Aí se falasse, era 90 dias para não assistir cinema. Era. Porque eu dava. O cinema terminava 10 horas. Com 15 minutos eu dava para eles chegarem de pé lá em casa. Era. Que era ali na praça, assim, ao lado da igreja. Era acima daquela igreja. De São José Pequena, era onde era o cinema antigamente, era. Ave, minha família é a coisa mais linda que Deus me deu. É um ensinamento de vida que eu dei para meus filhos.
começar do comércio, que é de comércio, quem começou, da família Pessoa, quem começou e deu certo, primeiro foi eu. Porque eu fui na Doralice, mas eu fui na 19, não deu certo. Antônio, mas fui na Luiz, vieram botar na Lagoa, não deu certo. Aí quando eu botei, ele levantou, né? Aí foi a vez que acabou, eu botei o armarinho aqui na rua, ali na rua Governador, aí pronto. Criei a família todinha e dei um ensinamento de vida para eles tudinho. Construí casa para eles tudo morarem e tudo no mundo. E eles, por ali, eles começaram. Foi. Sivinho começou, Celso começou. Sim, a mais velha é Maria Solândia. Foi. Essa, ela trabalhou muito tempo na prefeitura. Começou trabalhando nas armazéns Narciso. Foi da vez que ela fugiu, casou-se com o Carlos. Aí depois deixou para comércio, aí depois começou trabalhando na prefeitura, que ela era da coordenadora da prefeitura, como era que ela trabalhou com o seu Zé Alexandre, com o doutor João, ela se aposentada hoje pela prefeitura. Era. Aí pronto, quando é hoje ela é construtora de casa. É. E Silvana não, começou o comércio, mas nunca deu certo, não. Já começou quando ele era casado com a primeira mulher, ia dando certo. Quando depois deixou, aí pronto, deu certo, hoje ele é caminhoneiro. É, aí tem agora o Silvânio, a Sena hoje que é viúva, né, que é mulher de finado, devia ter o Livino. É, tem a Cineusa que é dentista. É, tem a Simone, que começou com loja e tudo, hoje ela é negócio de joia. É, aí tudo. E o Severino era comerciante, passou para a política, né? O Celso hoje é um comerciante, né? O Sinaldo é, que começou com a Botafogo. Trinta e um netos. As coisas mais lindas. Tudo comerciante. Que tem o Santo da Bebida, tem o Deno, que é comerciante. Tem a Poliana, mais um marido. Tem a outra que está hoje. O Poliana também tem comércio. Todos eles têm comércio, meus netos, tudinho. É a minha experiência de vida que eu vejo. Se eu ver qualquer coisa, uma coisa errada. Meu filho não é assim, não. Meu filho é assim, é assim. Eu não vou tratar com raiva. Eu trato. Meu filho não é assim, é assim, é assim, não é assim. Qualquer coisa. É porque hoje o tico-tico, leco-teco, para eu não saber, tá muito. Não é mesmo? Hoje ninguém quer mais passar nada. Porque quando a pessoa fica na idade, ninguém quer passar mais nada para as pessoas idosas. É o desgosto que eu tenho na minha vida. Só isso. Agora, isso eu tenho muito desgosto, porque a convivência, quando a gente fica de idade, eu tenho meus filhos sempre, tem o Celso, todo dia ele almoça, comendo, toma café. E a minha nora é uma filha que eu tenho. Minhas filhas também, do mesmo jeito, tudo me visita, tudo bem. Mas não é nunca que a gente, como eu era, né? Porque hoje eu moro aqui. Pra eu sair, tem que estar pedindo carro. Pedir, mandar, esperar. Não é do meu coração. Ainda assim, que Celso tem um motorista direto para mim. Mas é um motorista para muitas coisas. Gosto de cozinhar, gosto de estar arrumando uma coisa e outra, organizando uma coisa e outra, fazer feira, supermercado. É, gosto muito disso. Ir para a igreja. É o que eu gosto muito, é isso. É. Agora tá passando de casa em casa, não gosto não. Eu gosto muito da minha casa. É. Eu gosto muito de estar na minha casa. Achei bom. Me relembrou muita coisa. Não é mesmo? Mais aprendizagem da vida, né? Achei muito gostoso, porque é bom te relembrar de tudo, né? É. É, meu filho. Não, meu filho, que eu tenho de agradecer a Deus meus 83 anos, a minha família que eu tenho, a minha saúde que eu tenho me recuperado muito bem. Se eu contar uma história, ninguém acredita, já tive câncer em 3 lugares no meu corpo. Estou aqui, não é mesmo? Já tive muitas coisas, mas é uma graça de Deus que eu digo assim. Eu gosto muito de Jesus, mas ele ainda gosta mais de mim. É, porque o que Jesus gosta de mim é muito, porque tudo na minha vida foi obra dele, não foi minha.
A obra dele foi que fez tudo essa família. É a obra de Deus. Porque sem Deus nós não somos nada. Temos o que nós temos. Olho, boca, nariz, tudo. É obra do Senhor. A maior tristeza que eu sinto é quando uma pessoa tira a vida de outro. Do seu próprio irmão. É ou não é, meu filho? Meu filho, é um bom ensinamento, né? E um amor para todos. Porque o que eu não gosto é de uma pessoa tratar seus irmãos de mal. Esculhambar, dizer coisas que não deve ser. E não, se não tratar por amor, pode ser um cachaceiro, pode ser um pobrezinho, pode ser quem for, mas ninguém trata de fato de amor. Trate por amor. Se não puder ajudar, mas não faça maltratar. Não é, meu filho? Esse não é que é a lição de vida. O melhor é esse. Que Deus não quis isso para nós. Ele não sofreu tanto por nós. Porque nós vimos ele sofrer. Nós vamos fazer os nossos irmãos sofrer? Não. Porque o sofrimento de Jesus por nós foi grande. Só sabe quem lê toda a história, quem lê o Evangelho e vive o Evangelho.